Olá. Eu sou o Lucas Oliveira, gerente de desenvolvimento de negócios da Atlascópico. E nós temos a ambição de ser o melhor parceiro estratégico para nossos clientes em montagem, apresentando a oferta mais ampla e flexível de ferramentas e software. O um ecossistema conectado e inteligente. E neste vídeo, iremos mostrar como podemos lhe suportar nesse novo cenário e tornar a indústria 4.0 uma realidade. Hoje falaremos sobre como a Atlascópico ajuda a converter o Smart Connected da Assembly em realidade. Tendo a ferramenta correta para a aplicação correta e entregando valor no dia a dia. Essa série de episódios irá levar você a uma jornada de onde estamos agora e quais desafios temos em uma estação de montagem final, tanto no meio físico quanto no meio de software, para onde queremos chegar e como a telescópio poderá lhe suportar. Você está interessado? Vamos dar uma olhada. Vivemos em um mundo de constante mudança. Nossos clientes solicitam inovações impulsionadas pelas necessidades de seus consumidores. Por exemplo, na indústria automotiva, as principais tendências são muito claras, como a eletrificação dos carros, sistemas autônomos e sistemas de direção assistida. Na indústria agrícola, a população continuará a crescer, aumentando a demanda por alimentos, sendo necessário acelerar a transição para sistemas mais eficientes e autônomos e na indústria espacial o tráfego de passageiros continuará aumentando portanto mais aviões serão necessários e hoje ainda há um enorme backlog embora sejam indústrias muito diferentes com diferentes necessidades do consumidor todas elas compartilham necessidades muito semelhantes do ponto de vista de manufatura estando presente nas operações de fabricação em todo o mundo vimos quatro desafios distintos para a fabricação em todas as indústrias manufatureiras os desafios que vemos são muito parecidos o mix de produção aumentando e a necessidade de uma produção mais flexível que por sua vez impulsiona sistemas e processos para se tornarem mais complexos. Fatores humanos, ou melhor, fácil interação com sistemas, é mais crítico do que nunca. Os fatores humanos se tornam mais importantes. A sustentabilidade também é um desafio fundamental na manufatura. Como garantir que somos capazes de manter o que estamos fazendo enquanto temos um efeito positivo, líquido, sobre o mundo ao nosso redor? Mas como esses desafios podem se manifestar nas operações? Fiquem conectados para saber mais!